Do nosso querido e amado Jesus. Amém? Amém. Vamos então dar abertura a mais um trabalho do ciclo de oração nesta noite. Vamos ler a palavra de João 3 e o versículo 29, então. Esse trabalho é para ser sobre o Espírito Santo, então, dando continuidade ao trabalho de ontem à noite, qual nós tivemos no bairro Copérva das Irmãs. E prosseguimos hoje aqui, então, para a honra e glória do nome do Senhor. Diz assim: o que tem a noiva é o noivo. O amigo do noivo está presente e ouve, e muito se regozija por causa da voz do noivo, pois esta alegria já cumpriu em mim. Amém? Esse versículo maravilhoso, então. O noivo, que é o Senhor Jesus, que te convidou para estar neste lugar, estava te esperando neste banquete, neste culto desta noite. Já está com limite na minha garganta, vou pedir para o Luiz Antônio orar, tá? E é bênção do Senhor e o querido e amado Espírito Santo irá trabalhar em nossas vidas, em nossos corações. Logo após a Tia Dorildes, agora cuida da arte, a Tia Sinara com o segundo louvor, o Luiz Antônio, ora para nós, por favor. Graças a Deus, saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Vamos orar então, Senhor nosso Deus e Pai. Graças te damos, ó Deus querido, por tudo como o Senhor é bom para nós. Exaltamos ao teu nome santo e bendito, meu Deus da glória. Adoramos ao Senhor na beleza da tua santidade. Exaltamos o teu nome, ó Deus, o céu, pela graça, a misericórdia, a piedade tua. Esta bondade que repousou sobre a minha vida e sobre a vida dos meus irmãos, sobre a vida da tua igreja, meu Pai amado, no dia de hoje. Por isso que estamos aqui na tua casa, bendizendo e louvando ao Senhor, meu Pai amado. Muito obrigado, meu Deus amado, por este privilégio de poder estar na tua casa. É bem certo que o nosso adversário intentou de todas as maneiras de impedir que a tua igreja se reunisse neste santo lugar para adorar o teu nome, mas o Senhor guardou, protegeu, livrou, por isso que estamos aqui. E o Senhor, conhecendo o estado das tuas ovelhas, pois o Senhor é o bom pastor que deu a vida por todos nós, conhece, Pai, aquele que adentrou cansado, abatido, angustiado, meu Pai. E o Senhor é poderoso para derramar do teu Santo Espírito. Venha sobre nós, Santo Espírito. Vem sobre a tua igreja. Faça como em Pentecostes. Derrama da tua misericórdia, da tua força. Levanta o que está caído. Alegra aquele que está triste. Eu te peço, Pai, em nome de Jesus. Cerca e domina todo esse ambiente com a sua majestosa glória. Toma em tuas mãos este culto. Direciona, meu Deus amado, cada irmão, cada irmã que vai usar o santo altar nesta noite. Eu te peço, meu Pai, em nome de Jesus, abençoa a vida do nosso pastor na cidade do Passa Sete. Em nome de Jesus, usa ele também de uma maneira extraordinária. Usa as irmãs desta noite aqui, meu Deus, eu te peço e te agradeço, crendo na tua misericórdia. Em nome de Jesus, amém e amém. Graças a Deus. Cumprimento a todos nessa noite, uma paz do Senhor. Amém. 243.
nós abrimos este culto em teu nome, ó Jesus Cristo, ao pequeno e ao adulto, luz divina, vem dar por isso. Por mim, fizeste.
com tua mão segura a minha vida, e sobre a morte eu irei triunfar. Quando voltares desse céu com Deus, cura bem a minha mão, Senhor. E meu Jesus, ó, leva-me contigo para onde eu vou. Glória a Deus, aleluia, honra, glória pertence ao nosso Deus. Ele é digno de receber todo louvor e toda adoração. Nesta noite, então, vamos dar liberdade para que o querido e amado Espírito Santo possa trabalhar em nossas vidas. Mandezinha prepara um louvor para que ele possa encontrar o abrigo que ele está precisando dentro de você. O Espírito Santo, ele é um Deus e ele mora dentro de você. Não sei por o que você tem passado durante este dia de hoje, mas eu sei que ele está dentro de você, olhando para você e dizendo: eu estou aqui, se acalme, se aquiete, se você crer em mim, eu posso fazer tudo por você. E ele está aqui para abençoar a tua vida nesta noite. Se você realmente crer que a presença do Espírito Santo, ela é real neste lugar, nesta noite, o Espírito Santo está dentro de você, você pode sair daqui livre nesta noite, você pode sair daqui curado nesta noite, você pode sair daqui transformado pelo poder da palavra nesta noite. Que Deus abençoe você grandemente. Traz a tua mente para dentro da congregação e olhe para dentro de você e comece a conversar com o querido e amado Espírito Santo, e ele irá trabalhar na sua vida. Aleluia. Não,
Santo e amado Espírito Santo, Ele está trabalhando na sua vida, vai dando lugar a Ele, e Ele vai te encher nesta noite, Ele vai tocar a sua vida, e Ele vai restaurar a sua história, e mudar toda a sua história de uma vez por todas. Deixa o querido e amado Espírito Santo tocar em você, aleluia. Deus seja louvado. Quero chamar a irmã Iracema e a irmã Rosane para cantar mais um louvor da harpa nesta noite. Vamos trabalhando para o Senhor, vamos dando lugar ao querido e amado Espírito Santo. Nós muitas vezes passamos por esquecido durante o dia todo que nós temos o Espírito Santo conosco. Muitas vezes nós trabalhamos, nos afadigamos com o dia a dia e não nos lembramos que o Espírito Santo, Ele está dentro de nós e Ele sabe de tudo e Ele resolve tudo por nós. Então traga a sua memória, que Ele está aí e está esperando a sua adoração nesta noite. Renda a Ele glórias e aleluia. Diga ao querido e amado Espírito Santo quanto você ama Ele, o quanto Ele é importante na sua vida. Converse com Ele nesta noite. Aleluia. Só Deus. Vamos cantar o 186 da arte. Pela fé que uma vez me foi dada, pra seguir o Cordeiro de Deus, pela graça de Deus enviada, andarei com valor para o céu. Quero andar de valor em valor e seguir a que nós possamos, então, no final desta caminhada,
andar de valor em valor e seguir os passos do Senhor. Muitas vezes nós estamos tão ocupados com o corre-corre, estamos tão ocupados pensando em tantas palavras, em tantos disque-disque, em tantas confusões que nós nos deparamos durante o dia a dia e nos esquecemos do mais especial e do mais importante, que é o querido e amado Espírito Santo que está dentro de nós e está nos levando para perto do Pai, para conhecermos a Ele, para estar perto dEle. É isso que Ele quer fazer contigo nesta noite. Ele quer te colocar perto do Pai, quer fazer você conhecer o Pai nesta noite. Então não perca tempo de adorar nesta noite. O Senhor, Ele é o Deus Todo-Poderoso. Ele enviou o Seu Filho unigênito para que todo aquele que nele cresce não perecesse, mas que tivesse a vida eterna. Por isso Ele morreu na cruz do Calvário, para nos dar vida e vida com abundância, para que hoje nós pudéssemos estar aqui para ver o amigo do noivo, para sentir o amigo do noivo. Por isso Ele te trouxe aqui nesta noite. Irmão Luiz Antônio, faça as apresentações. Canta, sois bem-vinda, irmã Daiane. E continuamos trabalhando para o Senhor nesta noite. Graças a Deus, irmãos. Culto do Círculo de Oração, que Deus venha abençoar o culto das irmãs, as irmãs aqui do bairro Progresso. Tenho certeza que Deus está abençoando e vai abençoar muito mais a vida de cada um dos irmãos que aqui estão. Eu tenho experiência com o Espírito Santo. No ano de 2017, eu fui convidado para pregar o último culto do Círculo de Oração das irmãs lá do bairro Guarani, na nossa sede. E eu estava pedindo para Deus uma palavra, irmãos. E era no domingo o culto. E sábado de noite eu dobrei os joelhos em casa e disse assim para o Senhor: agora eu só vou levantar daqui da oração quando Deus me der uma palavra, né? E dobrei os joelhos e fiquei, irmãos, pensando. E o Espírito Santo me disse assim umas horas: medita no livro de Jó, nas reuniões que estavam acontecendo lá. E eu comecei a pensar, irmãos, naquela reunião que aconteceu no céu, aquela reunião que o nosso adversário foi lá dar uma espiada, né? E eu fiquei pensando e cheguei à conclusão que quem participa de reuniões são pessoas importantes, né? Dentro de uma empresa, quem participa das reuniões são pessoas, né, da alta cúpula lá da empresa. As reuniões ministeriais, enfim, gente importante. E o Espírito Santo me disse assim: toda vez que um crente ele dobra o joelho, ele está participando das reuniões no céu. Não é isso? Quando você dobra o joelho, não está você, o Espírito Santo, Jesus, o Pai, todos juntos reunidos, irmãos. Então, toda vez que você dobra o joelho, você está participando de uma reunião lá no céu também. Então, irmãos, me maravilhei. Essa foi uma experiência maravilhosa. Que hoje o culto das irmãs que participam das reuniões do céu, que participam dos concílios do céu, que Deus venha abençoar elas de uma maneira especial. Hoje o nosso pastor está na cidade de Passa Sete. Quem sabe você sentiu a falta dele aqui. Está lá na igreja do pastor Brizola, está pregando um congresso lá sobre avivamento, né? Que Deus venha usar ele de uma maneira especial e que Deus derrame um grande avivamento lá na cidade de Passa Sete e um grande avivamento em nossas vidas aqui também. Nós temos aqui o amigo do irmão Samuel. Como é que é o nome do seu amigo, irmão Samuel? Como é que é o seu nome? Patrick. Que Deus abençoe, irmão Patrick. Estamos honrando com a visita e tenho certeza que Deus vai te abençoar de uma maneira especial também. O irmão Patrick, ele está fazendo discipulado, vai se batizar lá na igreja onde ele está congregando. Que seja feliz e que Deus te abençoe poderosamente lá também. Irmãos, domingo pela manhã nós temos o nosso batismo, né? Ali na localidade onde nós sempre fizemos os nossos batismos e vai ser maravilhoso, graças a Deus. O irmão Samuel confirmou ali que vai se batizar, fiquei muito feliz. E esse ano vai ser um pouquinho diferente. Eu acredito que vai ser lindo lá, porque nós vamos fazer o batismo e logo depois do batismo o pastor vai estar dando a santa ceia para os irmãos que estiverem sendo batizados lá. Então, eu, se Deus quiser, eu não vou perder esse dia de batismo, vai ser maravilhoso. Estão todos convidados.
E os demais são todos membros da casa do Senhor, né? As pregadoras, a pregadora, o pregador. A irmã Muriel e a irmã Lisandra vão ser as pregadoras nesta noite. Que Deus venha abençoar elas de uma maneira especial. A irmã Muriel é a nossa responsável lá, dirigente do Círculo de Oração do bairro Copedo. E a irmã Lisandra, uma obreira aí, a primeira obreira, né, da igreja. Então Deus vai usar elas de uma maneira especial. Vamos nos pôr de pé. Os demais são todos membros, sim, são todos membros, é. Só o irmão Patrick aqui nos vamos para a visita, Deus abençoe. Vamos dizer que o irmão Patrick e as irmãs que vão pregar, e todos nós somos todos bem-vindos. Vamos lá? Sois bem-vindo em nome do Senhor Jesus. Só hoje? Sempre todos nós somos muito bem-vindos em nome de Jesus. Visitantes, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Hoje juntos estamos em Deus. Essa terra não é você. Abençoado será, porque as minhas mãos, elas estão cheias, e assim eu creio que elas estão cheias das bênçãos do Senhor, aleluia. No livro de Samuel 51 e 10, assim ó, cria em mim, ó Deus, um coração puro, renova dentro de mim um espírito inabalável, outras fibras, um espírito reto. Então clame ao querido e amado Espírito Santo nesta noite, com toda a força da tua alma, e peça para Ele: cria em mim, ó Deus, cria em mim, ó Deus, um espírito puro, e renova em mim um espírito reto, um coração puro, e que nós possamos ter sensibilidade para entender a voz do querido e amado Espírito Santo, aleluia. Eu quero chamar a irmã Raquel com a sua família para estar louvando o nome do Senhor. Irmã Raquel, irmã Irmã. É outra Raquel, não pode cantar, irmã Raquel? Ainda não, né? Então pode passar. Eu tive uma experiência maravilhosa com o querido e amado Espírito Santo esta semana. Uma experiência incrível com Ele. Ele é maravilhoso. Não tem explicação, não tem como explicar, né, irmão Luiz Antônio, quando a gente se encontra com Ele, ou quando Ele nos encontra de vez, o que Ele pode fazer dentro de nós. É tremendo e maravilhoso. Peça para Ele criar dentro de você um espírito. Número 400. Jesus, te prendo cada dia. Em Jesus, eu tenho alegria. Em Jesus, ó doce amor.
vamos vencer, aleluia, aleluia. Esta semana eu tive uma experiência com o querido e amado Espírito Santo. E a parte que mais me chamou a atenção durante esta semana foi quando o querido e amado Espírito Santo ministrou, irmão Luiz Antônio, no meu coração, que não adiantava querer ser cheia do Espírito Santo se era para estar nas rodas de conversas, jogando conversa fora no cristiano, se era para estar escutando coisas que não agradavam, querido e amado Espírito Santo. Que aquele fardo que nós carregávamos, irmã Dayane, nós te ocupava tanto com os afazeres desta vida, com tantas coisas, escutando tantas coisas, e nós deixávamos descer dentro do nosso coração. E nós magoávamos, irmão Luiz Antônio, querido e amado Espírito Santo. E nós feria ele com as nossas preocupações, que não vale a pena na face desta terra, aonde por um mínimo detalhe ele se afastava do nosso coração. Esta madrugada que eu tive esse encontro com o querido e amado Espírito Santo, claramente ele ministrava o meu coração. Não vê você a pompa. O Espírito Santo é como a pompa. Nós criamos poucos lá em casa. Tu chega lá, pode estar tudo tranquilo. Tu fizer qualquer movimento em falso, ele foge, ele vai, ele corre, ele voa. E assim é o Espírito Santo. Se nós nos misturamos com pessoas que nos trazem fardos, que nos trazem dor e sofrimento, nos magoando, o Espírito Santo silencia dentro de nós. Por isso que eu estou te dizendo, o Espírito Santo está dentro de você. Diga a ele que você ama ele. Diga o quanto você ama ele nesta noite. Não se envolva com coisas deste mundo. Deixa para lá, mas sim se envolva com o querido e amado Espírito Santo. Ele vai contigo no seu trabalho, ele anda contigo na rua, ele está aqui na igreja, ele está na sua casa. Não deixe as coisas ruins te afastarem do querido e amado Espírito Santo. Aleluia. Quero chamar a Rosane para adorar ao Senhor nesta noite. E você continue limpando, tirando tudo. Aquelas palavras que feriram o teu coração, feriram o amado Espírito Santo que estava dentro de você, tira. Aquele gesto que você não gostou, tira. Aquela fadiga que te machucou, tira. Vai tirando tudo hoje, vai alçando aos pés do Senhor. E vai dizendo ao Espírito Santo, fica aqui, não sai daqui, não vai embora. Eu preciso do Senhor, eu necessito do Senhor. Eu não sou nada sem o Senhor, eu preciso da sua ajuda. Diga para ele que você precisa dele. Diga para ele o quanto ele é importante na tua vida. E verás a diferença na tua vida, no teu lar e na tua família. Vamos adorar o Senhor então. Esse louvor que a Raquel falou para mim hoje, cantar ele de novo. Aleluia. Aleluia, Jesus. Senhor da glória, amado da glória, bendito da glória, soberano da glória. Minha vida.
Tu és o meu rei, e diante do trono
eu vou erguer o meu altar. Levante o seu altar nesta noite. Olhe para você quanto tempo perdido de estar na casa do Senhor. Quanto tempo esquecido para trás. Hoje é o dia de você se reerguer. Hoje é o dia de você se encontrar com o noivo nesta noite. Aproveite que o amigo do noivo, o Espírito Santo, ele está aqui para acolher a sua oração. Está aqui para acolher a sua lágrima e depositar ao trono da glória nesta noite. Aleluia. Quero chamar então a irmã Sinara. Contem um testemunho para dar nesta noite. E logo após as irmãs, o círculo de oração com dois louvores nesta noite. E logo após o círculo de oração terminar de cantar, o irmão Cristiano ora pelos ofertantes da casa do Senhor para mim nesta noite, tá, irmão Cristiano? E daí a irmã Daiane louva uma adoração, tá bom? E nós continuamos adorando ao noivo, né? Oh, irmãos, eu não tinha nem pensado em testemunhar, mas eu estava lá sentada e veio, toda hora vinha no meu coração que eu tinha que testemunhar, né? Que quinta-feira, ontem eu tinha a doutora para fazer a avaliação da minha cirurgia. Quinta-feira eu amanheci muito ruim, muito preocupada, com muita dor no peito, tudo que eu fazia me dava dor no peito, tive que me deitar várias vezes. E aí estava preocupada, porque o doutor que falou que eu tinha que fazer a ponte de saber, ele disse que eu teria que fazer mais exames, que eu tinha muitas coisas para fazer para levar a fazer a cirurgia. E a cirurgia, não fui lá ontem no doutor, levei meus papéis lá, e era um senhor muito educado, já um senhor idoso. Ele disse que não precisava mais nada, que aqueles que eu tinha já estava bom. Ele já me encaminhou, já estou trazendo, já trouxe tudo para levar ali no posto para encaminhar a cirurgia. Eu estava muito preocupada porque não sabia de onde que ia sair dinheiro para fazer tudo o que eles queriam. Na verdade, era só para me preocupar mesmo, porque Jesus já tinha cuidado de tudo, né, irmãos? E ontem eu levantei de manhã, a Daya disse assim, que tinha sonhado, que tinha andado tudo bem, que o doutor disse que eu estava bem, que eu estava boa. Ele, eu acredito que vai ser uma bênção na minha cirurgia, e que a gente tem que determinar todas as bênçãos do Senhor. Eu me ajoelhei quinta-feira, orei, pedi para Deus que desse tudo certo, dormi e amanheci bem e deu tudo certo mesmo. Eu, por isso eu agradeço. Amém. Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor. Amém. Bendito é o nome do Senhor, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Deus seja louvado e exaltado para sempre. Deus é o Santo, Santo, Deus maravilhoso, Senhor. Glória a Deus. Deus abençoe a Deus, te louvando, te agradecendo, te agradecendo. Deus, teu Pai, que vai no exílio.
Deus pode fazer. Com seu sangue, Senhor, com seu sangue, Senhor,
doce e paz do Senhor Jesus. Senhor é maravilhoso, Senhor é glorioso. O Senhor é quem tem nos dado tudo que nós temos. Antes de orar pelos ofertantes, eu quero falar uma coisa que quando eu estava ali no banco, o Senhor fez me lembrar de como nós vamos orar pelos ofertantes. Então eu não posso deixar de falar sobre prosperidade. Me lembro uma vez que quando eu estava bem com Deus, eu saí do desafio jovem e ali o Senhor me abençoou. O Senhor me abençoou muito espiritualmente e eu comecei a orar e pedir ao Senhor para que Deus viesse me abençoar materialmente também. E ali o Senhor começou a me abençoar. Mas só que eu tive uma escolha de começar a trabalhar e trabalhar cada vez mais. Eu trabalhava na firma, eu trabalhava com vendas e ainda eu trabalhava fora de hora. Depois que eu saía da firma, eu trabalhava numa pizzaria. Então ali o Senhor começou a me abençoar, mas só que eu comecei a trabalhar muito e eu esqueci que eu tinha que estar dentro da casa do Senhor. Então ali o inimigo viu uma brecha e começou a me enfraquecer novamente. Então ali eu me lembro muito bem que eu me desviei pelo alguns dias, e eu me lembro que ali desceu uma grande tristeza em mim, porque o Espírito Santo estava na minha vida. Então o Espírito Santo colocou um grande arrependimento em mim, porque que eu quis trabalhar tanto daquela maneira. Então, graças a Deus, o Senhor me trouxe novamente para a casa do Senhor. Aleluia! Então veja que eu quero dizer que às vezes não adianta nós querer trabalhar muito e deixar as coisas do Senhor de lado. Como a irmã Raquel disse, que às vezes a gente esquece, às vezes a gente se preocupa com tantas coisas, sendo que tudo isso que nós temos vai ficar aqui na terra. E então eu fiz novamente um voto com o Senhor, uma aliança com o Senhor, que eu ia trabalhar, mas eu ia dar prioridade ao reino do Senhor, à casa do Senhor. E até mesmo eu fiz um voto com o Senhor. Isso eu não contei para ninguém, mas estou contando diante da igreja. Que o Senhor ia me abençoar e o Senhor ia abrir uma porta para mim. E o Senhor abriu essa porta para mim porque eu fiquei desempregado, porque eu fui desobediente à voz do Senhor. E ali nós passamos por dificuldades. Mas então o Senhor abriu uma porta para mim e eu fiz um voto com o Senhor. Que eu ia dizimar na casa do Senhor. Eu sempre dei o dízimo, mas este voto que eu fiz um voto que eu ia dar o dízimo de mais, a mais do que eu ganhasse. E assim eu fiz. E eu disse para o Senhor que conforme o meu ordenado fosse crescendo e aumentando esse valor do dízimo. E graças a Deus o Senhor tem me honrado e tem me abençoado. Glória a Deus, aleluia. E não deixou passar. Nós nunca mais passar por dificuldade. Depois que eu fiz esse voto com o Senhor, de sempre estar na casa do Senhor e de dizimar na casa do Senhor. Eu estou falando isso porque quando eu estava sentado eu senti de falar para a igreja. Quero dizer para você que às vezes não adianta você correr, deixar as coisas do Senhor para adquirir coisas daqui, coisas terrenas. Porque às vezes, se você dar prioridade para a casa do Senhor, para o reino do Senhor, o Senhor vai abençoar você muito mais. Porque eu sei o que é isso, eu passei por isso. Mas graças a Deus o Senhor abriu meus olhos. E eu comecei a fazer as coisas de uma maneira diferente. E o Senhor me abençoou muito mais do que eu trabalhava. Que adiantava, eu trabalhava
mais de 12 horas às vezes por dia. E ainda eu tirava um tempo para buscar coisas no Paraguai. Mas ali eu vi que aquilo era tudo, entrava tudo num saco furado. Mas o Senhor começou a me abençoar de uma maneira diferente, como eu disse, depois que eu fiz o meu propósito com o Senhor. Em Malaquias 3:10, diz que era para fazer prova do Senhor. Fazei prova de mim e eu abrirei as janelas do céu, a janela e as portas do céu. Então faça prova com o Senhor, faça prova com o Senhor, faça voto com o Senhor e traga na casa do Senhor, que você vai ver a diferença na sua vida e na sua família. E das vezes nós pensamos que é só trabalhar, trabalhar 24 horas por dia e esquecer das coisas do Senhor. Vamos nos colocar em pé e orar e agradecer, porque é Ele que tem nos dado força e graça. Ele que tem nos dado saúde e força para trabalhar. Mas a primeira coisa que nós temos que se lembrar é das coisas do Senhor, é do Espírito Santo do Senhor. Porque não adianta nós trabalhar e esquecer, dar prioridade ao reino do Senhor. Meu Deus, meu Pai, enche da Tua graça, enche do Teu poder e do Teu Espírito Santo, Pai. Derrama fogo, derrama poder, Papai. Abençoa cada um, Papai querido. Enche do Teu poder, do Teu Espírito Santo, Papai. Obrigado, Senhor, pela graça, pelo poder, Papai querido. Obrigado pelo privilégio, Pai, de poder estar dentro da casa do Senhor, Papai. Obrigado porque o Senhor tem nos abençoado de uma maneira sobrenatural, Papai. Obrigado, Papai querido, porque o Senhor tem nos dado saúde, Pai. O Senhor tem nos dado sabedoria, Papai querido, para administrar, Papai querido, nosso negócio e a casa nossa, Pai, a nossa família, Pai. Ensina também nós a dar prioridade para o Seu reino, Papai querido. Ah, Senhor, abençoa a Tua obra que vem crescer materialmente e espiritualmente, Pai. Abençoa o emprego de cada um que se encontra aqui nesse momento, Pai. Abençoa aquele que não pode dizimar e não pode ofertar nesta noite, Pai. Mas que amanhã ele possa, Papai querido. Ah, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, Papai querido, dar sabedoria, Pai. Que eles possam, Papai querido, ver o mover do Teu Espírito Santo, Pai. Através do dízimo e através da oferta, Papai querido. Através, Papai querido, Senhor, Papai querido, de estar dentro da casa do Senhor. Senhor, Pai, que cada um possa dar prioridade, Papai querido, Senhor, para o Seu Espírito Santo, para a casa do Senhor, Papai. Abençoa, Papai querido, abra as portas da prosperidade, Pai. É o que peço e agradeço com Jesus, amém. Nesta noite feliz, neste santo Segunda Reis 2:9. Aleluia.
sucedeu, pois que, havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: pede-me o que queres que te faça, antes que seja tomado de ti. E disse Eliseu: peço-te que haja porção dobrada de teu espírito sobre mim. Aleluia, glória a Deus, aleluia. A palavra do Senhor diz aqui no título: o título Elias é elevado ao céu um carro de fogo. Então, essa palavra do Senhor Jesus é para nós falar sobre o Espírito Santo de Deus. Que aqui era para Elias passar, né? Passar o Jordão. Então, Elias passou ali, né, o Jordão com mais 50 homens ali e com Eliseu, né? E Eliseu pediu para Elias que ele queria uma porção dobrada do Espírito Santo que havia na vida dele. Ele poderia pedir tudo, era para ele pedir qualquer coisa para Elias. Mas ele pediu a porção dobrada do Espírito Santo que havia na vida dele. Então era coisa que não tinha como, irmãos, não tinha como ele pedir uma coisa dessa, que é só Deus para dar, encher nós do Espírito Santo, né? É só Deus para nos encher e derramar da sua graça e da tua unção. Ele pediu aqui a palavra do Senhor, que ele pediu coisa dura para Elias. Ele podia pedir qualquer coisa. Eu poderia, irmã Raquel, podia me dar, a Jundarena podia me dar qualquer coisa, né? Tinha qualquer coisa para dar, mas o Espírito Santo de Deus não tinha como ela dar. A irmã Raquel e a irmã Daiane são cheias, né, do Espírito Santo de Deus. E eu peço para elas que eu quero o Espírito Santo de Deus que está na vida delas, um pouco para mim, uma unção dobrada que desse um pouco para mim. Mas na palavra do Senhor de Deus, que deu para entender na palavra do Senhor, que não tem como elas me dar o Espírito Santo de Deus para mim. Me dar qualquer coisa, mas o Espírito Santo de Deus não. Então, o que nós temos que fazer, irmãos? Buscar, orar, jejuar é o principal que nós temos que fazer para ser cheia do Espírito Santo de Deus. A irmã Raquel, a irmã Daiane, poderia até me dar, gostaria de me dar que eu fosse cheia da presença do Senhor. Mas não tem coisa como elas dar. Eu que tenho que pedir, eu que tenho que fazer a minha parte, eu que tenho que chamar a atenção do Senhor, eu que tenho que ser cheia do Espírito Santo, eu que tenho que dar glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Pode sim, irmãos, pode, que aconteceu comigo, antes de eu ser batizada com o Espírito Santo, eu vi aquela irmã, um exemplo, irmão, eu vi a irmã Raquel, salícia cheia, batizada com o Espírito Santo, ser avivada. E eu olhei para mim e falei: eu quero ser cheia, eu quero ser cheia, eu quero ser cheia, eu quero ser cheia, irmã Raquel. Me use nas tuas mãos, mas eu não dava glória a Deus, eu não dava uma aleluia, eu não dava nada para o Senhor Jesus, eu não dava o meu melhor para o Senhor Jesus. O Senhor Jesus queria ver de mim, queria ver de mim para mim ser cheia do Espírito Santo de Deus nesta noite. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Pode que passe um para o outro, sim, porque pode contagiar toda a igreja. O Espírito Santo de Deus está aqui nesta noite. Você vê o irmão, mas você começa a glorificar, começa a chamar a atenção do Senhor. Eu já falei aqui na igreja, irmãos, em parabéns, que vai haver avivamento nesta igreja em nome do Senhor Jesus. Mas começa por mim e por você. Você tem que adorar a Deus em espírito e em verdade, buscar a presença do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. E Elias foi ali ao céu, né? Um cavalo, um carro de fogo ali, para sentir a presença do Senhor. E ele era cheio da presença do Senhor na vida dele. Então passar o Jordão, irmãos, passar o Jordão, essas tribulações que nós estamos passando sobre a face da terra, nós temos que ser cheio do Espírito Santo de Deus para nós poder passar. Senão nós não passemos, nós não vencemos o Jordão, nós não vencemos a luta, nós não vencemos as dificuldades.
Senhor. Eu procuro, irmãos, desde o dia que começaram a falar, irmãos, ser cheia e enche com o Espírito Santo de Deus. Eu comecei a falar na minha casa, irmãos. Eu comecei a falar lavando a louça, limpando a casa, varrendo. Eu comecei a cantar todos os dias, eu louvo o nome do Senhor, fazendo meus serviços, fazendo meus afazeres. Aleluia. Quando eu vejo, eu estou tomada do Espírito Santo de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Muitas vezes, irmãos, às vezes eu fui para o círculo de oração no Copeva. Eu poderia pedir para a irmã Daiane, para o irmão Luiz, me levar quando meu esposo trabalhava fora. Aleluia. Eu poderia pedir para eles ir lá me buscar. Muitas vezes me buscaram. Mas eu senti no meu coração. Eu ia de bicicleta, eu ia de a pé, irmãos. Eu ia adorando ao Senhor, eu ia cantando, eu ia glorificando. Quando eu chegava lá na igreja, eu estava cheio do Espírito Santo de Deus, porque o Senhor me dava força para ir, porque era longe. Aleluia! Glorificado seja o nome do Senhor. A grandeza vai longe, né? Ali muitas vezes. Então Deus é honrado. Aleluia! Deus honra a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Porque Deus tem preparado o melhor para nós, para mim, para você nesta noite. E fique com essas palavras em nome do Senhor Jesus, ó Pai. Amém, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Exaltado o nome do Senhor. Dá uma salva de palma bem forte, mas bem forte para o Senhor Jesus. Ele merece receber a adoração das tuas mãos nesta noite. Aleluia. Glória a Deus, aleluia, cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? Vamos abrir a palavra do Senhor nesta noite, no livro de 1 Samuel, no capítulo 25, aleluia, vamos fazer leitura de alguns versículos nesta noite, glórias a Deus, aleluia, não temos tanto tempo para falar, mas então nós lendo, nós já entendemos a palavra do Senhor, glórias a Deus, aleluia. Que nos diz a palavra do Senhor em 1 Samuel 25 e 11, aonde a gente vai falar a respeito de uma mulher que nos dá muitos exemplos e muitas lições para a nossa vida nessa história, uma mulher sensata, uma mulher formosa, de uma beleza sem igual, sábia, humilde, submissa, íntegra, pacificadora e dispenseira. Todas essas qualidades esta mulher possuía. Glórias a Deus, aleluia. Então nos diz a palavra do Senhor em 1 Samuel 25 e 11. Vamos ler o 10 para nós compreender bem essa história. E Nabal respondeu aos criados de Davi e disse: quem é Davi? E quem é o filho de Jessé? Muito servo há hoje, e cada um foge do seu senhor. Tomaria eu, pois, o meu pão e a minha água e a carne nas minhas reses, que degolei para os meus tosqueadores, e daria a homens que eu não sei de onde vêm? Glórias a Deus, aleluia. Aqui então nós começamos a nossa história nessa noite. Glórias a Deus, aonde nós vamos falar a respeito, aleluia, de uma mulher cheia de qualidade com um marido tão defeituoso, glórias a Deus, aleluia, e problemático. Nós vamos falar um pouquinho a respeito, aleluia, de Abigail e do seu marido Nabal, glórias a Deus. A palavra do Senhor aqui, aonde nós lemos, começamos lendo, ela nos conta que há um tempo antes desse acontecimento, Davi tinha ajudado aos homens, aos servos de Nabal, no Monte Carmelo, quando ele estava ali, ele era um homem muito rico. Diz a história que esse homem era rico, tinha bastante posses, e então ele estava ali no deserto para fazer esse trabalho com seus servos, com seus trabalhadores que ali o acompanhavam, e nos diz que naquela época os salteadores costumavam muito nessa temporada deles
tosquearem as ovelhas, a causarem muitos danos, roubo. Então Davi, como estava ali perto, então ajudou a Nabal, aos seus servos, ajudou eles naquela tarefa de proteger a Nabal e a todos quanto com ele estava e todos os seus animais também. Então ele pôde ficar sossegado, trabalhar tranquilo naquele lugar, porque ele tinha alguém para lhe ajudar, para lhe defender. Davi e seus homens estavam ali pronto para ajudar a Nabal se fosse preciso, e o proteger, o guardar, e ele foi abençoado. Saiu dali abençoado depois do seu trabalho. Então, tempos depois, nos diz a palavra que Nabal então estava lá tranquilo, festejando, enquanto Davi e seus homens estavam passando um processo de luto, a qual havia morrido a Samuel, o seu profeta. Ele era fugitivo do rei Saul e estavam passando por apertos naquele momento. E como ele sabia que, em partes, Nabal havia uma dívida com ele, pelo menos de gratidão, porque ele tinha ajudado ele quando ele precisou, sem ele pedir ajuda. Porque Nabal não pediu ajuda para Davi e seus homens. Davi e seus homens foram voluntários. Ajudaram a esse homem tão mal, voluntariamente. Ajudaram ele. E então ele pensou, como a gente ajudou bastante, certamente ele não vai se negar de arrumar algo para os meus homens que estão com fome, arrumar alguma coisa. Então enviou seus servos até a casa de Nabal para pedir algo para ele. E então esta foi a resposta que Nabal deu. Ignorou. Quando os seus moços chegaram lá, ele fez de conta que ele não sabia quem era Davi. Ele não conhecia quem era Davi, ignorou o pedido de Davi a ele. E além de tudo, foi ofensivo. Ele ofendeu a família de Davi. Ele ofendeu ao seu pai. Ele ofendeu a Davi. E então os moços voltaram de volta e levaram a mensagem exatamente como Nabal havia lhe dito. Eles anunciaram a Davi no capítulo 14. Porém, um dentre jovens anunciou a Abigail, mulher de Nabal, dizendo: eis que Davi enviou mensageiro desse deserto a saudar o nosso amo. Porém, ele se lançou a eles. No 17 nos diz assim: olha, pois, agora, e vê o que há de fazer, porque já de todo determinado está o mal contra o nosso amo, contra toda a sua casa, e ele é um tal filho de Belial, que não há quem lhe possa falar. Não tinha nem como interceder, não tinha nem como a mulher falar nada com ele, com esse tal de Nabal, porque ele era uma pessoa difícil de lidar. Mas graças a Deus que em meio a um coração duro, um coração de pedra, um homem sem bom senso, sem amor algum no coração, havia uma mulher sábia e inteligente ao lado desse homem. Glórias a Deus, aleluia. E então nos diz a história, aleluia, que o moço veio e anunciou a sua senhora, dizendo, ela não havia visto o recado a qual tinha recebido seu marido, e nem tinha visto que ele havia ignorado, porque certamente se ela tivesse perto e tivesse visto, ela já sabia também que a sentença de morte para ela e a sua casa já estava decretada. Glórias a Deus, aleluia. Mas Deus, ele é tão bom, tão bom, que independente da situação que esteja, ele sempre tem alguém ali para ajudar
naquilo que for preciso. E nessa história aqui havia esse moço empregado da casa e havia esta mulher, a qual Deus podia usar naquele momento para ajudar a impedir toda esta mortandade. E então nós vimos aqui que esse moço, ele podia simplesmente ir até o seu senhor e de tentar convencê-lo ele, de ele mudar de ideia, se arrepender, ir atrás de Davi, levar as coisas, mas ele sabia que não tinha como falar com o seu senhor, porque ele era uma pessoa que não ouvia. E uma pessoa, quando não para para ouvir a outra, muitas vezes ela causa danos grandes para si e para todos quanto estão à sua volta, por não parar para ouvir. Por isso é importante nós, na nossa atualidade que nós vivemos tão desenfreadamente na correria do dia a dia, é necessário muitas vezes nós parar para ouvir. Porque quando nós não paramos para ouvir o que o outro às vezes tem para nos dizer, nós corremos o risco de fazer grandes coisas erradas para nós e para quem está à nossa volta. Glórias a Deus, aleluia. Então ele foi sábio, foi inteligente, foi até a sua senhora e disse para ela: olha, é o seguinte, toda a sua casa está condenada à morte. Porque o seu marido tratou muito mal os moços de Davi. E se bem eu conheço a Davi, sabendo quem ele é um homem sanguinário, que também muitas vezes não pensava antes de agir, que era o que ele fez nesse caso aqui. Não pensou antes de tomar a decisão também. E se a senhora não fizer nada, vamos morrer. Tudo quanto haver aqui vai perecer. Vai perecer. Se fosse na nossa atualidade, que chegasse uma notícia dessas na nossa casa, para nós, o que nós faríamos? Será que nós teríamos as mesmas decisões que esta mulher teve? Ter a sensatez que ela teve para tomar todas essas atitudes rápidas? Ela não tinha tempo para ter um meio dia, uma hora, duas horas para pensar o que fazer. Ela não tinha tempo para ir na casa das vizinhas pedir um conselho. Ela não tinha um marido para que ela pudesse conversar e trocar uma ideia. Ela não tinha. Mas nos diz a história no versículo 18: então Abigail se apressou, tomou 200 pães de 2 odres de vinho, e 5 ovelhas guisadas, e 5 medidas de trigo tostado, e 100 cachos de pasta, 200 pastas de trigo passado, e pôs sobre o jumento, e disse aos seus jovens: ide diante de mim, e este vós seguirei perto. Isso, porém, não declarou a seu marido Nabal. E sucedeu que, andando ele, ela montada em um jumento, desceu pelo deserto do monte, e eis que Davi e os seus homens lhe vinham ao encontro, e encontrou-se com eles no momento em que ele estava tendo essa conversa. E disse Davi: na verdade, em vão tenho guardado tudo quanto este tem no deserto, e nada lhe faltou de tudo quanto lhe pagou mal por bem. Ela chegou na hora dessa conversa aqui. Glórias a Deus, aleluia, porque ela se apressou. Há momentos na nossa vida que nós não temos tempo para perder. Há momentos na vida que nós temos que fazer algo que nós não temos tempo para parar, para pensar. Nós temos que viver todo dia preparado para os momentos difíceis que podem chegar na nossa vida. E se não chegou na tua vida aí num momento difícil, vai chegar. A qualquer momento vai chegar. Para todos chega. Todos têm momentos difíceis na vida. Alguns momentos, para algumas pessoas, esse momento é mais fácil. Para algumas, é mais difícil. Para algumas, é fácil de resolver. Para algumas, é um pouco mais difícil. Então, precisamos estar preparados como Abigail estava. Porque ela era uma mulher, aleluia,
que ela tinha habilidade para aquela situação, porque ela temia ao Senhor. Ela temia ao Senhor. Por isso que nós, nesses dias que vivemos, sabemos, os maridos andam sobrecarregados de compromisso e de responsabilidades, num corre-corre desenfreado, para trazer o mantimento muitas vezes para casa, para suprir a necessidade da família. E muitas vezes as esposas com um problema bem menor do que esse de Abigail, elas conseguem ainda levar mais o problema para o marido resolver, enquanto que elas poderiam resolver sem dizer nada a ele. Poderiam resolver, aleluia, em oração, e depois tomando uma atitude e resolvendo tudo. Se Abigail fosse conversar com Nabal, certamente ela iria apanhar dele por ter essa ideia tão loucamente, porque Nabal não sabia o que estava falando naquele momento, porque ele já estava embriagado naquela altura. Então, certamente, se ela fosse, ela não fosse inteligente a ponto de querer consultar ele primeiro, certamente ela ia ter problema e iria morrer da mesma forma. Então, por isso que há problemas que não precisa você dividir com os outros. Há problema que não precisa você, mulher, dividir com o seu marido, para ele te ajudar a resolver. Você tem capacidade para resolver muitos problemas da sua casa e ao seu redor, sem preocupar o seu marido, sem preocupar sua família, sem preocupar seus amigos e vizinhos. Somente com as suas atitudes que você tomar. Atitudes sábias, inteligentes, aleluia, pode te ajudar você manter a tua casa em paz, em sossego e todos com vida. Porque quando começamos a levar muito problema para dentro de casa, os problemas que as mulheres levam para os maridos, geralmente desnorteiam os maridos. Porque mulher leva a sério qualquer coisa que não é necessário levar a sério. Quando que para o homem às vezes não é tão importante e significativo aqueles problemas, porque para eles é um probleminha. Quando as esposas criam um problemão com um probleminha. E então por isso que é bom nós começarmos a orar, começarmos a ter prudência, a ter sabedoria, ser inteligente como esta mulher, para sobressair as dificuldades que vêm à nossa volta todos os dias. Que é uma tarefa árdua para uma dona de casa, para uma mãe de família, para poder manter tudo sob controle, é só com a graça de Deus. Mas com a graça de Deus na vida, com o Espírito Santo na vida, tudo é possível. É possível se resolver todas as coisas. Glórias a Deus, aleluia. Davi, então, aquele homem sanguinário, pronto a matar, não pensava nas atitudes que tomava. Muitas vezes nós já matamos muitas pessoas por atitudes precipitadas que tomamos. Não te mataram com uma morte de levar o seu corpo para a tumba fria, mas matar o seu interior com palavras ofensivas que não pensam antes de falar. Há muitos tomando atitude como Davi, generalizando os problemas. De um pequeno problema, de uma pequena situação, envolve a todos numa situação que não era preciso. Aqui ia todos morrer, sem nem saber por que iam morrer a maioria. Os que não tinham visto chegar o recado de Davi até Nabal, iriam morrer, até mesmo Abigail, se o servo não vai lá lhe falar, até mesmo ela morreria sem saber por que ela ia morrer. Ela não sabia porque ele ia vir para matar a todos. Ele estava decidido. Ele não pensou porque ofendeu. Ofendeu a sua família. Ofendeu a sua honra. Ofendeu a sua moral. Porque Nabal havia lhe ignorado. Quantos de nós hoje sofrendo, tomando as dores dos outros,
se ofendendo por tão pouca coisa. Pare de se ofender por coisas tão pequenas. Pare de encher o teu coração e a tua mente com coisas tão pequenas que podem te levar a tomar atitudes tão errôneas na tua vida, a ponto de comprometer a tua vida espiritual, a tua salvação. Se Davi não tivesse a sorte de ter esta mulher tão sábia, inteligente, temente a Deus, ter ido ao encontro dele, ele teria sujado as suas mãos com sangue inocente e carregaria para o resto da sua vida esta culpa. Mas graças a Deus que esta mulher foi ao encontro dele, e ele, diferente do seu marido Nabal, escutou ela. Quando ela intercedeu pela vida da sua família e da sua casa, pedindo a Davi que a perdoasse, que ela não tinha visto. E ela veio disposta, veio cheia de tudo quanto Davi precisava, e conseguiu convencer a Davi que não era bom ele fazer o que ele fazia, porque ele tinha um chamado e uma unção para a vida dele, que logo logo ele estaria ocupando um trono, e aquilo ali lhe prejudicaria. Quem sabe você tem um futuro brilhante pela frente, você tem grandes promessas na tua vida, e quem sabe elas não se cumprem porque você muitas vezes se precipita como Davi em tomar a decisão e esquece das promessas que Deus tem para a sua vida. Então que nessa noite essa palavra ela possa ficar no teu e no meu coração, e que nós possamos escolher a quem nós queremos ser. Você nessa noite tem a oportunidade de escolher se você quer ser como Nabal ou se você quer ser uma Abigail. Você pode escolher, hoje você tem oportunidade para isso. Hoje você pode escolher se você quer continuar sendo essa pessoa de coração duro, essa pessoa que se ofende com qualquer coisa, por pouca coisa, tudo quer resolver do seu jeito, quer vingança por tudo, não quer esperar no Senhor, ou você pode escolher se você quer ser prudente como esta mulher que nos conta essa história e procurar manter a paz, manter a harmonia da casa, da família e poupar muitos problemas à sua volta. Essa mulher, ela salvou a família toda dela. Ela salvou a todos com uma decisão que ela tomou. Ela não podia deixar a sua família morrer. A sentença já estava dada. A morte já estava decretada. Mas há algumas sentenças na nossa vida que elas podem ser mudadas por algumas atitudes que nós tomamos. Há alguns decretos que já foram decretados que dá para revogar com as atitudes que nós tomamos. Então que nessa noite você possa repensar, que você possa ser um Davi da história, que tu possa parar para ouvir. Possa ouvir, quem sabe é Deus que está mandando uma pessoa para te alertar, para te aconselhar. E se você tiver o Espírito de Deus na tua vida, você vai saber se esse conselho, ele vem da parte de Deus ou não. Pode te ajudar você parar de fazer tantas coisas erradas e tomar decisões precipitadas que vão te prejudicar ali na frente. E então, nos conta o final dessa história, mais adiante, que essa mulher foi lá, resolveu o problema, a bagunça toda que o marido tinha causado. Não importa se o teu marido, se os teus filhos são bons, se não são. Não importa se os teus parentes são bons, se não são. Não importa se eles estão fazendo as coisas certas ou erradas. O que importa é você fazer a coisa certa. O que importa é eles verem na tua vida que você é diferente deles. Isso aqui é que é importante.
Não podemos deixar que o nosso interior venha a ser afetado pela atitude das pessoas que estão à nossa volta no nosso convívio. Nós precisamos se manter, aleluia, firme naquilo que a palavra do Senhor nos diz. Então essa mulher volta para casa, chega lá, ninguém mais ia morrer. Ela podia ter chegado lá e jogado na cara do marido dela, dizendo: olha aqui, Nabal, você criou um problemão com Davi, nós ia morrer, mas agora eu fui lá e resolvi tudo. Não, ela não fez isso, porque quando ela voltou de volta, ela encontrou o marido mais embriagado ainda, dando uma festa, um banquete na sua casa. E ela disse: com um bêbado não adianta querer resolver problema, eu vou criar um problema. Então o que ela fez? Ela ficou quieta. O silêncio, ele faz bem na hora certa, no momento certo, ele faz muito bem. Ele ajuda nós. Ele nos poupa nós de muitas coisas, silêncio, sendo tomado na hora certa. Alguns silêncios não podem ser tomados na hora errada também. Tem momentos que não dá para silenciar, mas tem momentos que é necessário silenciar. E essa mulher assim fez. Ela deixou no outro dia, quando ele estava sóbrio, passado o álcool da vida dele. Então ela disse: agora é o momento, vou falar para Nabal o que ele fez ontem. E então, quando ela conta para o marido o que ele tinha feito, nem ele mesmo conseguia acreditar, porque ele sabia que iria morrer mesmo, porque ele sabia quem era Davi. E então, o que aconteceu com esse homem? Esse homem tão mau, a qual a mulher que ele tinha do lado cuidava bem dele como ele se fosse um bom marido, um bom homem. Aconteceu com ele que ele teve, certamente foi um derrame que o deu, na hora que ele teve a notícia. E ele durou não bem 10 dias após esse episódio, e Nabal veio a falecer. Porque Deus ajustou com ele as contas. Não é preciso você resolver o problema difícil. O teu Deus resolve por você. Não é preciso você tomar uma decisão precipitada. Deus toma a decisão certa por você. Aquela mulher podia ter botado tudo a perder. Mas ela, com sabedoria, com prudência, com inteligência, aleluia, ela conseguiu mudar a sentença de morte para sua casa. Ela conseguiu se ver livre daquele, porque esse marido não era bom para ela. E ainda veio se tornar a mulher do rei Davi. Logo após, Davi se tornou rei, e ela então se tornou esposa de Davi, indo morar no palácio. Que maravilha quando nós cremos no Senhor e confiamos que Ele faz por nós todas as coisas. Que nessa noite você leve essa palavra para o teu coração. E quando você estiver num momento difícil, leia essa palavra aqui, releia ela de novo, e você vai conseguir vencer. Porque o problema da Abigail, com certeza, era muito maior do que os nossos probleminhas que temos hoje. Que Deus nos abençoe em nome de Jesus. Vamos nos colocar de pé, Deus, Senhor. Vamos nos colocar de pé e vamos orar. Ouvimos duas mensagens poderosas e então nós aprendemos que a melhor maneira de resolver problemas é estando cheio do Espírito Santo. Duas conexões rapidamente para nós orar. Irmãos, Eliseu, ele pediu uma porção dobrada do Espírito Santo, não para ser melhor que Elias, mas para ele entendia das responsabilidades que aguardavam ele. A mulher também, Abigail, da mesma maneira, meus irmãos, ela assumiu a responsabilidade para ela não deixar a sua casa perecer. Nesta noite, ore, vamos orar, me peça para Deus te encher do Espírito Santo, para você assumir as responsabilidades que são suas, para não deixar a sua casa perecer.
Oramos, Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Em nome de Jesus Cristo, Pai, diante dessas tuas poderosas mensagens, eu, meu Deus, eu te peço, Pai querido, que o Senhor venha derramar o teu Santo Espírito sobre a minha vida e a vida da tua igreja, para que eu possa assumir as minhas responsabilidades, do meu lar, as responsabilidades da tua casa, as responsabilidades do meu emprego. Pai, eu te peço, ajuda o teu povo, ajuda a tua igreja, eu te peço, Pai, enche o teu povo do teu Santo Espírito, em nome de Jesus, amém.